na rua, como sempre tá na rua. Aqui do meu lado, Maurício Nava, skatista de Volta Redonda. Como você pode ver, o programa de hoje vai falar sobre a cultura do skate. E a gente tá num marco da cidade aqui, um lugar onde tem história, marcou a história do skate na cidade. E a gente vai conversar um pouquinho com o Maurício, recém-profissionalizado. Ah, moleque, representando a cidade aí, altos corres, né, Maurício? Então a gente vai falar um pouquinho sobre o skate na cidade e o Maurício vai começar falando pra gente sobre o que representa pra você esse lugar especificamente, Maurício. Fala pra gente. Então, galera, a gente tá na Praça Juarez Antunes e é um local que representa muito pro skate, mas acima de tudo ele também representa pra história da cidade, que pra quem não sabe, aqui nesse local teve a greve em 88, foram mortos três trabalhadores, né, da indústria aqui, e só que eles fizeram esse monumento para poder, como é que fala, homenagear eles, e no mesmo dia foi tombado, né, na madrugada ele foi tombado, então não é só no skate, entendeu, para quem não sabia aí, ele tem esse fato histórico também, mas falando mais pro skate assim, ele... Há muito tempo a galera anda de skate aqui, tipo, já várias gerações aqui o pessoal anda, porque... É assim, são vários locais que tem pra andar de skate, tipo... Você pode vir ali e tá passando de manual, que é... E andando com duas rodas e tá terminando aqui. Tem as gramas, que servem também como gap, pra tá pulando. Os bancos também, que dá pra deslizar, entendeu? Há muito tempo a galera anda de skate aqui, o Michelinha, várias pessoas andaram aqui, Trapizomba, o Picolelo, o Baiano, desde aquela época a galera vem andando. E hoje em dia continua sendo um pico especial. Hoje em dia eles colocaram um corrimão ali, porque o skate street, ele tem essa característica de tá reutilizando o espaço público, ou seja, uma escada que um arquiteto normalmente usa para poder subir e descer, a gente usa para pular, um corrimão que era para colocar a mão, somente para isso, o skatista vai, desliza com o skate, dá várias manobras, então a gente meio que tem essa visão lúdica, assim, tipo, a gente chega nos lugares e fala, caramba, será que dá pra andar de skate ali? Já começa a visualizar. A galera chama de pico, né, cara? É, a galera chama de pico, nossa, tem vários picos. Aí já começa a analisar a textura do chão pra ver se dá pra andar, ver se não vai agarrar a rodinha e tal. Entendeu? E é isso, e aí se joga nas manobras, vai que vai. Você falou acerca da história, assim, que a gente tá aqui frente a um monumento histórico e tal, que marcou a cidade e tal. E falou acerca de você, no caso, olhar pra um ambiente, o olhar de skatista é diferente. Você chega no ambiente e olha aquilo ali dá pra fazer tal e tal manobra e tal. A sua visão, assim, de uma cidade, do street e tal, ela é diferenciada de uma pessoa que, sei lá, nunca teve contato com skate. Mas, assim, como é que foi no caso, por exemplo, hoje, basicamente, assim, você dá um giro pela cidade, você percebe que há pista de skate, há pistas construídas e tal. Antigamente não tinha. Talvez seja por isso que a galera, no caso, pô, achou um chão liso, pô, aí, vou me jogar nesse chão liso aqui, porque é o lugar que dá pra andar de skate. Você acha que é por causa disso que rolou esse lance da galera se reunir nesse local aqui? É, então, no caso aqui, o chão era um pouco mais liso. Hoje em dia deu uma deteriorada e tal, é um pouco mais grosso. Mas como não tinha pista de skate, a Volta Redonda teve uma época que não tinha nada de skate, até o asfalto era ruim, a galera começou a andar aqui, que era um dos chão mais tranquilo assim, de andar, além dos obstáculos naturais que a praça já tinha, entendeu? Esse é um dos locais, assim. Só que tem muitos outros pela cidade que a gente vai estar conferindo aí, andando ao longo do dia, tudo. E é isso, eu acho que a galera, quando tem vontade de andar de skate, anda em qualquer lugar, mas principalmente nos lugares que são bons, né? São bons e eu acho que é muito importante estar mostrando para todo mundo que às vezes o pessoal passa de ônibus de carro aqui e olha, nossa lá, quem são aqueles malucos ali, o que eles estão fazendo no sol de 40 graus, mas é isso que a gente ama fazer, a gente gosta e às vezes as pessoas não entendem assim, né, mas isso também pode ser levado para outro lado, assim, pelo lado do profissionalismo, entendeu?
que a pessoa se dedicar, de repente, tá conseguindo chegar nisso, assim, treinar bastante. Então, outro lado também. É, você falou acerca, tipo assim, das pessoas não entenderem. O que que você, no caso, tipo assim, tem pra dizer acerca do que o skate representa na sua vida como pessoa? O que que representou pro seu crescimento como sei lá, como profissional, como ser humano? Vamos falar sobre ser humano, tipo assim, eu acho que é um ponto bom, assim. Fala só um pouquinho pra gente. Então, skate pra mim é minha vida. Eu acho que tudo que eu sou, assim, eu aprendi através do skate, porque eu ando desde pequeno. Então, por exemplo, eu sou formado em jornalismo hoje. Eu comecei a gostar disso por causa do skate. Via os vídeos, via as matérias na revista e ficava imaginando, assim, sabe, como que eu ia descrever uma sessão, um rolê com a galera. Ou um vídeo que eu via, eu ficava imaginando como que eu ia transmitir o que aquele vídeo passou. Então, o jornalismo foi uma coisa que entrou na minha vida também por causa do skate. Então, eu fiz faculdade. Aprendi, acho que, a conviver melhor com todos. Eu era muito tímido. Hoje em dia, eu sei conversar com todo mundo, sei, sabe, relacionar melhor com as pessoas. Várias coisas positivas, viajar bastante, conhecer outras culturas, entendeu? Eu acho que o mais legal do skate é isso também, essa integração, assim, que rola entre todo mundo, assim, a amizade. Você chegar num outro lugar longe, conhecer um amigo, tipo, em 10 minutos você vira amigo do cara, o cara já te convida pra ficar na casa dele. Mais ou menos isso. Acho legal essa questão que você falou acerca do convívio, da amizade, porque é algo perceptível. Assim, eu não sei se já estou inclinado a essa cultura, já tá na veia, assim, mas, pô, aonde que eu vou, aonde que eu olho, assim, eu vejo, tipo assim, esse grupo de skatistas, esses caras que andam aí nessa tabuinha com quatro rodas, os caras são unidos. É uma coisa que, tipo assim, a gente percebeu. É, pra você que não tá ligado, a gente, quando antes de aparecer, assim, o Maurício chegou com um carro socado de gente, o calor 40 graus, muita gente dentro do carro, e todo mundo ali, pô, vamos pra session e tal, vamos pros picos pra poder... Esse lance, por exemplo, do compartilhar de experiências, compartilhar de ideias, a gente percebe, por exemplo, classes sociais diferentes, picos, no caso, de Volta Redonda, por exemplo, sei lá, um cara que mora no Bela Vista, bairro de classe média, um cara que mora na periferia, se juntando, no caso, se unindo, no, unidos pela força do skate, a força que o skate representa, e estando aí no corre, no dia a dia e tal, junto, né? Eu acho que isso é interessante. Eu percebi, no caso, isso que eu tô falando muito no vídeo, no caso, que vocês produziram, assim, o caos, né? Foi o 1, no caso, produzido pelo Macarrão, mas o 2, no caso, você um buracou pra dentro, né? Foi lá, pegou a parada. Então, fala um pouquinho pra gente como é que foi a produção desse vídeo, no caso. Como é que foi pra você pegar essas imagens, produzir essa parada que, assim, bombou na cidade e tal. Foi muito legal. Então, o Caos foi um vídeo, um, ele foi praticamente feito aqui em Volta Redonda. Foi o Macarrão que fez, tal, como você já sabe. E eu ajudei a finalizar ele, que eu comprei uma câmera e eu tava muito no vício de sair todo dia pra filmar tudo. Todo dia, aí eu ajudei ele a finalizar. O 2 eu fiz inteiro ele sozinho. Só que como eu tava viajando muito pra campeonato, rolê fora, galera, acabou tendo muitas pessoas de fora, entendeu? E foi numa época que o skate não tinha tantas pessoas quanto tem agora. Tinha uma galera andando, mas era pouco. Ou seja, isso quer dizer que saiu um pouco mais a galera de fora do que aqui de Volta Redonda. Tem galera do Rio também, mas, entendeu? Então tem bastante pessoa de fora, mas... É bem difícil fazer um vídeo assim, porque não é fazer qualquer vídeo, filmar qualquer manobra e coloca, não. Você focado em filmar as melhores manobras de cada skatista. Tipo assim, se eu conheço o Michelin, por exemplo, eu sei que ele faz determinada manobra, a gente fica ali no sol de 40 graus, tá, igual tá aqui hoje, e fala, vamos fazer essa manobra. Ele vai ficar tipo uma, duas horas tentando só aquela manobra até acertar. Então, você tem que estar empenhado, tem que estar todo mundo junto, motivado para fazer, entendeu? Então tem que estar uma sintonia legal com a galera e querer muito, né? E aí quando você vê, sai um vídeo bom, assim. O vídeo, ele produzido, no caso, tipo assim, você falou que aqui em Volta Redonda a galera não tinha tantas pessoas andando. O vídeo, no caso, você consegue fazer essa leitura de que o vídeo pode ter produzido talvez um alarme na galera, tipo assim, pô galera, tive que colocar skatistas de fora pra andar no vídeo que é da cidade, por que a galera não tá andando mais? Você acha que isso foi um tipo um alarme assim que soou na galera pra galera voltar a andar? Como é que você fez essa leitura assim? Eu acho que o vídeo você viu como alarme, porque muitas pessoas falam assim, pô, tem poucas galera de Volta Redonda, tem assim, né, podia ter mais. Aí eu falei, cara, mas eu não posso andar pelas pessoas, eu sempre andei porque eu gosto. Então, pô, vamos andar de skate, cara, vamos fazer uma parada aqui em Volta Redonda, a gente tem milhares de pistas, lugares maneiros pra andar na rua,
vamos andar aqui, pô, a gente filma e tal. Então a galera meio que puxou a responsa, né? Tipo, de também andar na rua, que é mais difícil do que só ficar lá na pista coberta, que é tudo feito pra andar lisinho. Puxar a responsa pra trazer o verdadeiro street, né? Que é skate de rua, é totalmente difícil. Você vai andar numa pedra portuguesa ali, é complicado, garra. Programa Giro Cultural, fica com a gente. Daqui a pouquinho a gente volta, não desgruda daí não.